a sessão plenária ordinária do dia 19/5/2016. Para a abertura dos trabalhos, nós pedimos à secretária Marta Zanella para que possa fazer verificação de quórum. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereadora Admar Pozobon, vereadora Anitta Costa Beber, vereador César Guen, a vereador Admar Pozobon em plenário, vereador César Guen, vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deile, vereador Isaías Romero em plenário, vereador pastor João Chaves, ausência justificada, vereador João Caos, vereador Jorge Trindade, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badke, vereador Marcelo Bisonho em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador doutor Ovidio Maier, vereador Paulo Ayrton Denardim em plenário, vereadora Sandra Rebelato com ausência justificada, vereador Sérgio Siquim com atestado médico, vereador doutor Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Hempel em plenário e vereador Jorge Trindade em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Tendo em quórum, discussão única e votação de atas. Ata número 08/2016, sessão plenária ordinária, dia 17/3/2016. Ata número 09/2016, da sessão plenária ordinária, dia 22/3/2016. Ata número 09A/2016, sessão plenária extraordinária do dia 22/3/2016. Ata número 10/2016, da sessão plenária ordinária do dia 24/3/2016. Ata número 11/2016, sessão plenária ordinária do dia 29/3/2016. Atas enviadas aos gabinetes via correio eletrônico dia 18/5/2016, às 15 horas. Em discussão as atas. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestam. Aprovadas as atas. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. A Prefeitura celebra convênio entre o município de Santa Maria e a Sociedade Esportiva Novo Horizonte. A Prefeitura celebra convênio entre o município de Santa Maria e a Associação Servos da Caridade. Prefeitura celebra convênio entre o município de Santa Maria e a Câmara do Livro de Santa Maria. Prefeitura, através de decreto executivo, suplementa as dotações orçamentárias no montante de R$ 2.360.000. Prefeitura, através de decreto executivo, suplementa a dotação orçamentária no montante de R$ 10.000. FEPAM, através de ofício, resposta do ofício da vereadora Deile Silva. Termo aditivo, Prefeitura, o oitavo termo aditivo do convênio número 09/2012, celebrado entre o município de Santa Maria e a Associação Franciscana de Assistência e Saúde. Termo de parceria, Prefeitura, termo de cooperação entre o município de Santa Maria e a Associação Internacional de Estudantes em Ciências Econômicas e Comerciais. Requerimentos de vereadores, pedidos de providências e informações a diversos órgãos da Executiva Municipal dos seguintes vereadores. Vereadora Anitta Costa Beber, vereador César Guen, vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deile, vereador João Chaves, vereador Jorge Trindade, vereador Ovidio Maia. Proposições recebidas. Projeto de decreto legislativo, autoria Comissão de Orçamentos e Finanças, dispõe sobre o julgamento das contas do Poder Executivo Municipal de Santa Maria referente ao exercício financeiro de 2012. Projeto de Lei 8379, de autoria da vereadora Marta Zanella, que institui e inclui no calendário oficial do município de Santa Maria o Dia Municipal de Conscientização e Orientação do Lupus Eritematoso Sistêmico, LES, e da outras providências. Projeto de Lei 8380, bancada do PMDB, denomina de Escola Maria de Lourdes Ramos Castro a Escola Municipal de Ensino Infantil e Fundamental no loteamento Leonel Brizola, na estrada Eduardo Duarte, localizado no bairro Diácono João Luiz Pozobon.
Projeto de Lei 8381 do Poder Executivo dispõe sobre as diretrizes que, para a elaboração da Lei Orçamentária de 2017. Projeto de Lei 8382 do Poder Executivo concede abono salarial a 104 agentes comunitários de saúde vinculados à equipe de estratégia e saúde da família. Requerimento. Enquanto integrantes da Comissão de Políticas Públicas, os vereadores que abaixo subscreve vêm na forma regimental requerer, por meio deste instrumento, cancelamento da viagem que seria realizada a Porto Alegre com saída às 16 horas do dia 18 de maio e retorno previsto às 14 horas do dia 20 de maio. Aproveitando para solicitar o cancelamento do crédito das diárias, já informada a Secretaria desta Casa. Os informes da Secretaria estão prontos. Vamos passar ao expediente nobre. Nós gostaríamos de convidar para compor a nossa mesa o senhor Vitor Moreira, que possa... Ele e a sua esposa. O expediente nobre será em homenagem ao senhor Vitor Moreira, diretor da empresa FZ Moreira Construções, Incorporação e Companhia Limitada, pelo seu empreendedorismo, e fará o uso do tempo regimental de até 30 minutos. Vereador Isaías Romero, proponente do expediente nobre. Queremos também reconhecer, nessa tarde, a presença de nós, nosso ex-vereador, ex-presidente dessa Câmara, Vicente Paulo Bisogni. Nós vamos convidar o Vicente Paulo Bisogni que possa sentar conosco aqui. Tenha bondade. O colega vereador Isaías Romero poderá se dirigir até a tribuna para o uso regimental do expediente nobre até 30 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, distinto público aqui nas galerias, hoje vamos escrever no livro do senhor Vitor Moreira mais uma linda página, mais uma história muito bonita de um cidadão que venceu os obstáculos e hoje recebe esta comenda numa sessão solene aqui na Câmara. Antes de iniciar a minha fala, quero cumprimentar alguns colegas que vi aqui, o Gair França, Quintino Oliveira,
foi diretor da Rádio Membuí, do Lar Martins, o Ari Vilmar Barroso, presidente da Associação de Imprensa, também já recebeu uma grande homenagem, o amigo Sérgio Caprioli, da Rádio Medianeira, o Vicente já chamado, o Jair Ber, e também eu vi aqui o Souvenir, diretor da TV Pampa. Algumas pessoas que estão também acompanhando, e não posso citar a todos. Vitor, um menino nascido em uma família extremamente pobre, de valores financeiros, mas extraordinariamente rica de valores morais, conceitos, exemplos e vontade de crescer. Vitor, filho mais velho de uma família de 3 irmãos. Seu pai, um cidadão exemplar, mantinha a família trabalhando como motorista. Sua mãe, uma mulher de saúde frágil, mas, no entanto, uma brava guerreira, e que procurava, de todas as formas, auxiliar com seu trabalho na composição do orçamento familiar. E os filhos, com isso, poderiam ter acesso aos melhores colégios da cidade. Aos 12 anos, Vitor ajudava a sua mãe como feirante na Feira Livre de Cachoeira do Sul. Ao completar 18 anos, foi para o Exército Brasileiro, inicialmente servindo em Cachoeira, e depois transferido para Santa Maria, como cabo, depois sargento, e quando faria a carreira para oficial, foi acometido de uma grave doença de saúde, afetando a sua visão, e por isso não conseguiu seguir a carreira militar. Vitor é casado com a professora Tânia Moreira, que está ao seu lado, e tem 3 filhos, o Fábio Soares Moreira, casado com a senhora Jennifer, 4 filhos, Fabiano Soares Moreira, casado com a senhora Zicléia, 3 filhos, e Vitor Hugo Soares Moreira, casado com a senhora Rafaela, 1 filho, e, ao que parece, sua esposa Rafaela está grávida. Em 1977, nosso personagem muda radicalmente o rumo de sua vida, pedindo a exclusão do Exército, iniciando a trabalhar na condição de auxiliar do Departamento Comercial da Rádio Membuí, enquanto, paralelamente, frequentava a Faculdade de Comunicação Social. Inicia-se aí uma carreira exitosa no rádio. Uma vez formado, foi promovido à condição de assessor de direção da Rádio Membuí, logo a seguir pelo seu destaque como gerente comercial. E tudo se desenvolvia muito bem, quando, em 1983, novamente o problema relacionado à visão impede, mais uma vez, a continuidade desse novo sonho. O que provocou seu afastamento do mercado de trabalho. E só que essa história não se encerra por aí. Nosso personagem, mesmo fortemente abatido com a perda da visão, e com a ajuda da família e de alguns amigos do meio do rádio, volta ao cenário brevemente, apesar de todas as adversidades, consegue retomar sua vida, agora na condição de vendedor autônomo, de publicidade, atendendo várias emissoras de rádio e televisão. Essa etapa mal começa e Vitor já era líder no ranking de comercialização de veículos de rádio e TV. Essa fase desenrolou-se por um período até 1985 e depois no início dos anos 2000, quando o nosso personagem despertou para o investimento na compra de pequenos apartamentos na planta. E começou, então, a construir junto com seus filhos, e um Fábio, que foi também um grande guerreiro, a construir esse império, hoje a FS Moreira, uma empresa de credibilidade e com um know-how muito grande na comunidade, entregando e fazendo grandes negócios. Eu poderia falar muito, Vitor,
e eu li um pequeno histórico da sua trajetória de um empreendedor de sucesso. E eu vou falar um pouco de improviso do meu relacionamento com o Vitor. No ano de 1980, eu estava saindo da Rádio Membuí. Havia assumido uma nova direção, com outras propostas, e aos 22 anos fui escolhido entre tantos para sair da rádio. Nunca me faltou emprego, e a minha carreira, minha trajetória, não preciso falar, todos conhecem. E eu estava tomando um cafezinho na sala do cafezinho, e quando o Vitor chegou para mim, o triste, ali, conversando com a senhora a Lola, e o Vitor chegou e me abraçou, Romero, não fica triste, porque se fecha uma porta, Deus vai te abrir outras, e tu não ficará mal. E aquela frase, por isso que eu valorizo muito a sensibilidade nas pessoas, nesse momento difícil, quando qualquer um de nós passa, e alguém vem como uma luz iluminado e te diz coisas que te confortam. Eu nunca esqueci. Isso foi no ano de 1980, em julho de 1980, Vitor. Quando tu me disse essas palavras, eu nunca mais esqueci. E mantive sempre uma boa relação com ele, e principalmente com seus filhos, o Fábio, que é o mais velho, jogava futebol, e a gente sempre se encontrava. Então, não só esse motivo me levou a prestar essa homenagem, mas pela tua trajetória. E certamente, quando a vida também te deu grandes momentos e que te deu essa dor, e eu não vou falar disso, porque tu venceu, és um vencedor, e todos nós poderemos passar ou não numa situação como a tua, e tu conseguiu vencer. E mesmo com a tua deficiência visual, tu passou por grandes empresas, criou várias empresas, e nas vezes que estava só, certamente Deus foi te confortar, como tu me confortou aquela vez, um jovem, e que estava pensando como seria a vida após aquela primeira fase de uma saída de uma empresa. E Deus também me abriu muitas portas, como abriu para você. Então, me sinto muito orgulhoso em estar aqui. Poderia escrever os versos mais alegres nesta tarde, escrever, e essa homenagem vai ficar no livro que Deus te deu, com belas páginas também, como falei há poucos dias aqui. Tu certamente foi o escolhido para brilhar, e com esse livro muitas outras histórias serão contadas. Histórias brilhantes de um cidadão que ousou vencer a maior dificuldade na vida, que é perder a visão. E a tua família, os teus filhos, tua esposa, também conheço desde jovem, quando vocês, em 1977, já casados, estavam lá na Rádio Membuí, ela muitas vezes ia lá contigo. Então, o nosso homenageado hoje é uma pessoa simples, amiga, sincero, e que sempre esteve disposto a ajudar muitas pessoas também, que eu sou testemunha de ajudas, e essa maior ajuda que tu me contribuiu naquele momento mais difícil em que passei e que eu vou guardar para sempre. Aquele abraço, aquelas palavras e aquele incentivo sincero de coração. E talvez hoje, ou naquela época, tu não tivesse significado tanto para ti, mas para mim teve. E por isso, quem sabe, hoje tu está tendo essa retribuição com teus amigos, casa lotada, te acompanhando e te prestigiando, porque tu és um vencedor, uma pessoa que merece. E raramente as pessoas, nesse momento, gostam mais de vir, ou de abraçar nos momentos difíceis, mas estão te abraçando num momento alegre, num momento de emoção, em que está recebendo uma bela página de história a ser contada na tua vida. Eu estou um pouco emocionado, poderia falar mais, o tempo é curto, tenho só meia hora para fazer essa homenagem, eu quero ouvir mais o Vitor do que falar, e no final
ele trouxe amigos para cantar uma música que ele gosta, e eu tenho uma placa aqui também que vou entregar para o senhor Vitor Moreira. A Câmara de Vereadores, no grande expediente, através do vereador Isaías Romero, presta uma homenagem a Vitor Moreira pela sua destacada atuação na comunidade santamarense. Esse é o nosso homenageado, grande homem, e que tem muito a contribuir para a nossa cidade. Ele que adotou Santa Maria, veio de Cachoeira e aqui construiu a sua caminhada com belas páginas no livro da vida. Muito obrigado. Vereador Isaías Romero irá entregar um exemplar dos nossos livros, da Lei do Livro, e a placa, o senhor Vitor pode... Ele, o senhor quer falar aqui, da mesa? Tá, então nós vamos... Tu, Romero... Sr. Vitor, com a palavra. Ao cumprimentar o senhor Luiz Carlos Forte, se me permite dizer assim, vereador presidente desta casa, ao cumprimentar o senhor Isaías do Amaral Romero, senhor vereador autor desta homenagem, cumprimento a todos os outros vereadores e vereadoras aqui presentes. Cumprimento em especial a senhora Tânia Maria Soares Moreira, professora, minha esposa e diretora do Colégio Pedro Kunz, aqui ao meu lado. Por sinal, há 44 anos ao meu lado. Ao cumprimentar os senhores Fábio Soares Moreira, Fabiano Soares Moreira, Vitor Hugo Soares Moreira, três cidadãos que Deus me deu de presente como filhos. Cidadãos estes que hoje são meus companheiros de empresa, meus companheiros de negócio. Cidadãos estes que me orgulham pelo fato de serem meus filhos, porque são o alicerce de tudo que construí até agora. Gostaria de cumprimentar também aos meus familiares aqui presentes, pessoas que vieram de longe, para hoje estarem aqui dividindo comigo este momento de absoluta e total emoção. Gostaria de cumprimentar aos meus amigos, aos meus companheiros do Exército Brasileiro, representados aqui pelo meu comandante de pelotão, Tenente Moraes, pelo meu companheiro de quartel, Antônio, da 3ª Companhia de Comunicações, aos meus companheiros de rádio, representados aqui pelo meu diretor, que, segundo ele me disse agora na chegada, foi o primeiro a reconhecer a minha capacidade de trabalho, quando me passou da condição de auxiliar do Departamento Comercial da Rádio Membuí a assessor de direção daquela emissora. E eu estava de olho na direção da rádio. Por pouco eu não cheguei ao posto dele, por muito pouco. Aos meus companheiros Ogair França, Ari Vilmar Barroso, Adolar Martins, Sérgio Caprioli, meu querido amigo, que nós nos encontramos mais adiante na vida da publicidade, da propaganda, que eu reservei como amigo e como irmão souvenir, o meu querido amigo, que inclusive faz o editorial da revista da nossa empresa, Vicente Paulo Bisonho, que além de meu colega desde 1977, foi muito tempo antes, quando eu ainda era ouvinte de rádio, o meu ídolo no rádio. E peço perdão se um ou outro escapou, aos Alcides Henrique Zap, meu querido Alcides Henrique Zap, que à época que eu estava na Rádio Membuí, ele era da Rádio Guaratã, nosso concorrente, mas uma concorrência leal e sincera. Os meus amigos,
aos meus familiares, como já disse, aos meus colaboradores, aos meus fornecedores, que estão aqui representados por várias pessoas do segmento de materiais de construção, aos representantes de órgãos financeiros, que eu encontrei alguns na chegada, aos representantes das imobiliárias, a todos os amigos, colaboradores, fornecedores, pessoas envolvidas no nosso dia a dia e nosso processo construtivo, o meu obrigado pela presença. Peço permissão à mesa, a essa casa, aos presentes, para me referir à história de um menino, como Isaías disse ali, e como consta na trajetória que nós desenvolvemos na revista, que conta a história da FS Moreira nesses últimos 10 anos. O Isaías praticamente já disse o que eu gostaria de dizer com muita sabedoria, mas eu vou repetir. Este menino que nasceu numa família pobre, muito pobre, pobre no sentido de valores materiais, mas extraordinariamente rica no sentido de valores, conceitos, estrutura, sabedoria. Esse menino um dia traçou um sonho de chegar a ser oficial do Exército Brasileiro. Para isto, se preparou, estudou, e no ano de 1966 prestou exame de seleção para a SPSEX, Escola Preparatória de Cadetes do Exército, onde foi classificado muito bem, passando no exame de seleção intelectual em excelente classificação. Só que o primeiro revés aí se apresenta, e no exame médico foi reprovado pela sua baixa acuidade visual. O sonho não acaba aí, ele apenas foi transferido. E no ano de 1971, por força da necessidade, da obrigatoriedade da prestação do serviço militar, ele ingressa no Exército Brasileiro na condição de soldado, no 3º Batalhão de Engenharia e Combate de Cachoeira do Sul. Para permanecer no Exército e, quem sabe, através deste caminho, conseguir atingir o seu objetivo, consegue a transferência para a 3ª Companhia de Comunicações, sediada aqui em Santa Maria. E para cá se deslocou no ano de 1972. Abençoado ano, bendito ano. É o ano em que este cidadão encontra o alicerce principal da sua vida. É o ano em que este moço, que esse rapaz, que esse jovem sonhador encontra a sua metade, encontra a sua companheira para o resto da sua vida, chamado Tânia. Aí começa tudo. Se algum dia tivesse pensado em construir, ou se hoje nós dissemos que a FS Moreira Construções e Incorporações completa 10 anos, esse número não está correto. Eu comecei a lidar com a construção há 42 anos passados, ou 41, melhor dizendo, quando casei com Tânia e passei aí a construir a minha vida, passei aí a me construir como ser humano, passei aí a construir a minha família. Todo o resto vem depois, pois, pulando agora mais adiante, um pouquinho no tempo, para não me alongar demais, quando ocorre em 1983, este problema, que hoje eu considero um probleminha, aonde foi que eu fui me agarrar? Qual foi o meu suporte? O suporte veio exatamente desta pequena, grande mulher que estava ao meu lado, que estava junto comigo, que eu, quando saí da Rádio Imembuí, fui aposentado na condição de invalidez, incapacitado para o trabalho. Fui para casa numa situação de extrema tristeza e abatimento. Passei durante 3 anos me debatendo entre a apatia e a possibilidade de uma depressão, quem sabe,
sem saber o que fazer, sem saber para onde ir, e passando a ter, inclusive, problemas de ordem financeira de toda a grandeza. Quando, em 1986, agosto de 1986, por apoio e pressão da família, onde estavam a Tânia, o meu pai, a minha mãe, o meu irmão, todos os meus irmãos, todos diziam a mesma coisa, que eu deveria voltar a trabalhar com alguma coisa para ocupar o meu tempo, para me tornar um cidadão capaz, que ainda tinha capacidade de fazer alguma coisa. Foi quando, então, decidi voltar ao trabalho de dentro da minha casa, através do telefone, vendendo publicidade para as emissoras de rádio, televisão e jornal de Santa Maria. Daquele momento em diante, eu que quase tinha sucumbido, voltei com toda a força. E aí passei a ser de novo um cidadão ativo, um homem digno, que tinha o prazer de trabalhar, de criar condições para a sua família. E dali para cá, só houve crescimento. Chegando ao ponto que, no início dos anos 2000, resolvi investir na área da construção civil, muito timidamente, muito vagarosamente. Passamos a construir uma pequena casa lá no Parque Novo Horizonte. Esta casa foi vendida, se fez outra, e aí veio um sonho de se construir um pequeno condomínio de sobrados duplex, num total de 6 unidades, o que era para nós, à época, um grande sonho, uma ousadia bem maior do que a nossa capacidade. Esse projeto foi executado, foi comercializado, o sonho foi atingido. Das 6 unidades que compunham o Dom Vitor I, passamos para um sonho um pouco maior, que veio o Dom Vitor II, com 12 unidades. E do Dom Vitor II, sonhamos com o Dom Vitor III, que passaram a ser 24 unidades, que está sendo entregue. Esta semana, coincidentemente, nós estamos encerrando o processo construtivo dessas 24 unidades do condomínio residencial Dom Vitor III. Isso significa se falar em 8 mil metros de área construída, que foi vencido um ano antes do que estava planejado. Lançamos esse projeto no dia 27 de abril de 2013, com o objetivo de ter a sua finalização em abril de 2017. Estou dizendo que nesta semana, ou seja, maio de 2016, estamos encerrando o processo construtivo do condomínio residencial Dom Vitor III. Eu digo isto com esta ênfase porque me orgulha muito este trabalho não é meu, este trabalho é nosso, é meu e dos meus pares. Quando eu digo meus pares, eu me refiro aos meus filhos, que são os gestores dos negócios, e me refiro aos nossos colaboradores, que sem o trabalho deles, sem a mão de obra deste pessoal, não chegaríamos a lugar nenhum. Portanto, digo, o Dom Vitor III está tendo seu processo construtivo encerrado nesta semana. Enquanto isto, a FS Moreira já enxerga mais à frente. Lançamos um novo condomínio que tem a pretensão de construir nos próximos 3 anos 30 residências. E esse condomínio chama-se Recanto das Hortênsias. Estamos desenvolvendo ao mesmo tempo um condomínio residencial com 11 unidades próximo à Universidade Federal de Santa Maria, chamado Lisette Burté. Estamos com esse nome homenageando uma senhora que era a proprietária desta área e que, infelizmente, nos deixou antes de ver consolidado o projeto da construção das 11 casas
para a qual ela contribuiu com a área. Estamos desenvolvendo ao mesmo tempo um prédio de apartamentos que deverá ficar pronto nos próximos 60 dias. Chama-se Maria Tereza. Digo e me emociono quando falo que Maria Tereza é uma senhora que representou muito também na minha vida. Essa senhora foi a genitora da pessoa que me acompanha há esses 40 e poucos anos. Este prédio será entregue nos próximos 60 dias, como falei. Estamos desenvolvendo ao mesmo tempo um quarto empreendimento chamado Zaida Dávila, em homenagem também a uma senhora que muito representou na nossa vida, no convívio da minha família. Então, no momento em que se fala tanto em crise, que se fala tanto em dificuldade econômica no país, eu me sinto muito à vontade para dizer que estamos desenvolvendo projetos que nos levarão proximamente a concluir um processo de aproximadamente mais 12 mil metros de área construída. Tudo isto, com muita dificuldade, é claro, mas tudo isto alicerçado na condição que tenho de assessoria por parte dos meus três gestores, por parte desses três gestores que eu tenho o orgulho de dizer que fui eu que criei, fui eu que construí, fui eu que lapidei, sou eu que estou lapidando e preparando para o dia em que eu estiver, que me afastar da direção das empresas, já tem ali três homens, três gestores preparados para tocar os negócios sem a necessidade da minha participação. Então, tenho todos os motivos para dizer que tive problemas, sim. Problema que, não posso mentir, ele foi bastante sério, penoso, pesado, mas que hoje digo com toda a clareza e sem nenhum medo de errar. Para mim, não representa absolutamente mais nada. Consegui criar uma situação de pessoas que me circundam, pessoas que me apoiam, pessoas que me dão proteção, de forma que não tenho nenhuma dificuldade. Para encerrar, eu gostaria de dizer o seguinte: o Isaías é um rapaz que eu encontrei ao chegar na Rádio Imbuí em março de 1977. Eu, começando na condição de auxiliar do departamento comercial, e ele, começando a sua carreira de jornalismo, de radialista, na condição de repórter, setorista do Rio Grandense. Então, eram dois jovens, cheios de esperanças e de vontade de crescer. Ali se estabeleceu uma amizade muito grande, que vem até os dias de hoje, culminando com esta homenagem que ele me presta e que eu não sei o quanto eu sou merecedor, mas, vindo dele, eu recebo da maneira mais honrosa possível. E digo que aceitei a homenagem, não para estar aqui na condição de homenageado, na condição de uma pessoa que vai receber uma comenda, mas sim com o sentido total e objetivo e com o sentido único de passar essa mensagem. Eu acredito que eu trago, da formação que recebi do meu pai, um homem simples, mas um extraordinário cidadão, da minha mãe, uma guerreira, uma mulher extraordinária que fazia de tudo para que os seus filhos pudessem frequentar as melhores escolas, como eu frequentei, e tive a condição, inclusive, de chegar à formação universitária, sendo formado pela Universidade Federal de Santa Maria, no ano de 1978, no curso de comunicação social. Então, em função disso tudo, eu digo que eu aceitei e aceito esta homenagem que o vereador me presta, para que possa passar
para todos os aqui presentes, e que essa mensagem venha a se multiplicar para dizer que problemas existem sim, eu tenho, os senhores têm, os nossos amigos já tiveram, mas as soluções estão aí, a família está aí para que a gente possa vencer todos os obstáculos. Que Deus nos ajude, que nós todos tenhamos o apoio, a família, a estrutura que eu tive. Só assim é possível se conseguir vencer obstáculos da forma como eles se apresentaram para mim. Isaías, tenha certeza absoluta que carregarei para o resto dos meus dias, no fundo do meu coração, reservado num cantinho muito especial, esta homenagem que tu hoje me presta. Não é só para mim, tenha certeza. É para mim, é para os meus filhos, é para minha esposa, é para minha família, para os meus irmãos, é para os meus netos, para as minhas noras. Tu estás hoje fazendo um carinho para uma família. E essa família te é muito grata por esta homenagem. Obrigado e desculpe se me alonguei. Obrigado, senhor Vitor Moreira. Nos emocionou muito nessa tarde com a sua história de superação, de vida, de sabedoria, de carinho por Santa Maria, por nos ensinar que, através das dificuldades, nós possamos crescer muito. O senhor é prova disso, por ser empreendedor nessa cidade, de investir nessa cidade, acreditar nela, criar sua família aqui e apostar no sucesso da nossa cidade através do trabalho. Obrigado, nós que agradecemos o senhor por existir, por estar aqui nessa tarde hoje. Agradeço a presença de todos os familiares, os filhos, noras, demais familiares e amigos que se encontram nessa homenagem. O Poder Legislativo também estende essa homenagem pelo reconhecimento do seu trabalho, por tudo que o senhor fez, por tudo que está fazendo, e tenho certeza que Deus será generoso e vai lhe abençoar com muita saúde para continuar fazendo muito por nossa querida Santa Maria. Obrigado. Agora nós eu queremos... Eu acho que eu não fiz o registro do Alcides Zap, porque o Cláudio Zap também está lá, e aqui também vieram prestigiar a homenagem do Vitor, eles vão cantar uma música, um minuto aí. E, o Quintino, falei também, falei no Quintino. Nós Cláudio suspender... Zap está lá, Alcides Henrique Zap está lá também, né? Tá bom. Nós vamos suspender a sessão. Eu vou entregar aqui... Para a gente poder entregar... os livros ao senhor Vitor e a placa, e logo após a música, então, será feita a entrega. Né? A desejar, a gente agradece a todos, a sessão está suspensa. Uma saudação inicial, presidente Luiz Carlos Forte, extensivo aos demais vereadores, aqui juntamente com os colegas, amigos, a professora Silvinha, colega Alexandre, prezados vereadores, estimado, querido, homenageado, seu Vitor Moreira, extensivo a sua família, seus amigos. Não chores mais.
ali. Sabe, na gramado querido até seu Vitor, observando hipócrita, certa vez derramou uma lágrima no seu olho, nos seus olhos, amigos, na sua pupila, amigos, com certeza assim, uma vez, no mínimo, uma lágrima derramou de dor, as recordações, de incerteza. Retratos do mal em si. Parecia que a coisa não teria um horizonte tão bonito como tem. Aliás, tem um conselho que ficou, um conselho que se eternizou na história, e o senhor, seu Vitor, estimada, querida colega, sua esposa, a professora Tânia, seus filhos, Fábio, Fabiano, Vitor Hugo, demais familiares. Esse pai recebeu um conselho e levou muito a sério. Quando se decidires, quando te decidires, Vitor Hugo, segue. Não esperes, Vitor Hugo, que a vida cubra de flores o teu caminho. Cria, ó Vitor Hugo, e os pés e partes, de manhã partes, pisar o chão, sem lembrar, barra de viver, que outros passos passaram, se Deus quiser, que tudo, outros tudo, olhos tudo ficaram pé, te olhando tudo, seguir. Tudo vai dar pé. Você é perseverante. Tudo, tudo vai dar pé. Você ama a vida. Tudo vai dar pé. Não chores mais. Menina, não chores mais. Obrigado. Bela apresentação. Eu chamo os filhos do Vitor para juntos ele receber essa placa, essa homenagem. Pode ser? E para a fotografia aqui depois. Até mais uma. Dá para ser? Seu Vitor, perdão, só uma coisa. Todos os amigos. Só tem uma parte da vida que nós gostaríamos de concluir. Com certeza, alguém em algum momento achou, mas esse jovem que aqui está, com certeza construiu tudo isso com esse dom tão bonito de sentir. Ele constrói maluquices na vida. Enquanto você se esforça para ser um sujeito normal e fazer tudo igual, eu no meu lado aprendendo a ser louco, um maluco total na loucura real. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar com certeza maluco, beleza. Eu vou ficar com certeza maluco, beleza.
É tão fácil seguir por não ter aonde ir. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar com certeza maluco. Obrigada. Alô. Avisa lá a família.
Senhor presidente, logo após a ordem do dia, solicito espaço de comunicação da liderança da oposição e, se deferido, transfiro ao vereador Ademar Possobon. Deferido, então... O vereador Luciano Guerra, por gentileza, vereador Luciano Guerra, solicito a este vereador aqui o espaço na sequência do Partido dos Trabalhadores de comunicação. Logo após a ordem do dia, né? Isso. Tá logo bom. Após a oposição, solicito ao vereador Luciano Guerra, líder do Partido dos Trabalhadores, espaço de comunicação do Partido dos Trabalhadores. Tá, então o líder Luciano faz o pedido aí no mecanismo. Na sequência, solicito espaço de liderança da bancada do PDT. E quando a sessão estiver reaberta, eu preciso referendar em ata a mudança da data da nossa viagem. Sessão já está aberta, vereador. Então quero referendar, porque a nossa data estava prevista para segunda e terça, pela reunião com o comando de greve do Estado, do secretário da Casa Civil, Márcio Biol, que foi solicitado que passou então para terça da semana que vem. Então nossa agenda é a mesma, aprovada e liberada para esse plenário, só que passou para segunda e terça da semana que vem. Deferido, então, o seu pedido. Questão de ordem, senhor presidente. Eu gostaria de pedir o espaço da liderança da bancada do PMDB, posteriormente dos colegas. Tá, deferido, então, o espaço para a bancada do PMDB. Questão de ordem, presidente. Gostaria que o senhor consultasse os líderes de bancadas para incluirmos na pauta de hoje o projeto de lei do executivo que concede abono salarial aos agentes comunitários de saúde. E, posteriormente, se possível, uma sessão extraordinária para aprovarmos hoje esse projeto importante para todos os 104 agentes comunitários do nosso município. Nós vamos consultar os líderes para a inclusão na ordem do dia. E, logo após a inclusão da ordem do dia, nós iremos fazer outra consulta. Primeiro, o vereador Maneco, concorda? Vereador Marcelo Bisonho, concorda? Marta Zanella, concorda? Vereador Denardim, da bancada do PP, concorda? Vereador Werner Hempel, o senhor concorda com a inclusão da ordem do dia do projeto? Tá, concorda. Anitta Costa Weber, concorda? Vereador Admar Possobon, concorda? Vereador Luciano Guerra, concorda? Vereador Ovidio Maia, concorda? Vereador Jorge Trindade, concorda? Esse é para na inclusão da ordem do dia. Logo após a primeira discussão, nós vamos consultar os líderes se há entendimento para uma sessão extraordinária. Vereador... Questão Maneco. De ordem, senhor presidente. Solicito também o espaço do Partido dos Trabalhadores e, assim que concedido, transfiro ao vereador. Deferido. Nós vamos passar, então, para a consulta dos líderes para a inclusão, para a sessão extraordinária, para votar esse projeto. Vereador Maneco. Vereador Marcelo Bisonho. Vereadora Marta Zanella. Vereador Denardim, concorda? Vereador Werner Hempel, concorda? Vereadora Anitta Costa Weber, concorda? Vereadora Admar, concorda? Vereador Luciano Guerra, concorda? Vereador Ovidio Maia, concorda? Vereador Jorge Trindade, concorda? Então nós vamos colocar discussão única e votação, projeto de lei... Primeira discussão. Não, deixa aí. Tá, nós vamos fazer então a discussão única e votação, em primeiro lugar. Primeira moção, vereador Daniel Diniz, vereadora Marta. Tá, isso, a moção 3261. Moção 3261, de autoria do vereador Forte, requer o envio de moção de congratulações ao senhor Norberto Guedes pelos serviços prestados de motivação, capacitação e ajuda humanitária a ex-detentos e ex-dependentes químicos de Santa Maria, região. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovado a primeira moção. Segunda moção, número 3304. Moção 3304, de autoria do vereador Marcelo
Bizonho requer o envio de moção de congratulações ao supermercado Beltrame pelo aniversário de 50 anos do empreendimento. Em discussão. A moção de autoria do vereador Marcelo. Então, não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, que discordam, manifestam. Aprovado. Terceira moção. Vereadora Marta, secretária, moção 3210. Moção 3210, vereador de autoria do vereador Daniel Diniz, requer o envio de moção de congratulações à empresa Soma Escamobi pelos relevantes serviços prestados à comunidade santamariense. Em discussão. O vereador Daniel Diniz, proponente, irá discutir pelo tempo regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, senhoras vereadoras, senhores vereadores, a presente moção de congratulações tem por objetivo homenagear a loja Sou Mais Camobi pela passagem de seu segundo ano de fundação, comemorado no dia 7 de março de 2016, e sua participação no desenvolvimento comercial do bairro Camobi. A empresa trabalha no ramo do comércio com venda de produtos da marca Sou Mais Camobi e está localizada no Centro Comercial, na Avenida Prefeito Evandro Ber, número 7056, ao lado da Caixa Econômica Federal. A ideia da loja surgiu do publicitário Michael Martins, de 28 anos, a partir da criação de uma página no Facebook, e tinha como ideia principal abordar com humor os pontos turísticos da região. Atualmente, a loja comercializa mais de 30 produtos que enaltecem a localidade, desde camisetas, moletons, copos, adesivos, chaveiros, entre outros produtos. O que vale para os moradores é o orgulho de ser camobiense. Afinal, não é qualquer município ou bairro que tem em sua área territorial uma das principais instituições de ensino do país, a Universidade Federal de Santa Maria, e uma das principais bases aéreas do Brasil. A marca Sou Mais Camobi conquistou adeptos nos mundos virtual e real, independente de ser natural de Santa Maria. O importante é ser camobiense. A página da loja ultrapassou as 20 mil curtidas em apenas 2 anos, atingindo praticamente o número de habitantes do bairro. A loja teve que ampliar sua demanda devido à imensa procura pelos produtos da marca, que atinge interessados em todas as faixas de idade. Portanto, senhoras vereadoras, senhores vereadores, solicito aos colegas a aprovação desta moção de congratulações, que tem por objetivo reconhecer empresas, pessoas e instituições que se destacam para o desenvolvimento do município. E quando Santa Maria comemora 158 anos de emancipação política, é com muito orgulho e satisfação que peço a todos novamente a aprovação desta moção em forma de reconhecimento desse Poder Legislativo à loja Sou Mais Camobi. Muito obrigado a todos. Em votação, moção de autoria do vereador Daniel Diniz. Vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem. Aprovado. Então, nós, discussão única e votação foi esses requerimentos. Agora nós vamos colocar em primeira discussão o projeto de lei de autoria do Executivo. Então, projeto de lei 8382 do Executivo concede abono salarial a 104 agentes comunitários de saúde
vinculados à equipe de estratégia da saúde da família. Em discussão, vereador Maneco irá discutir pelo tema regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, em especial aos agentes da equipe Agentes Comunitários de Saúde do município de Santa Maria. Dizer que esta casa recebeu esse projeto no dia 13 deste mês e hoje já fez todo o trâmite dentro da casa para liberar o recurso a esses valorosos servidores da área de saúde de Santa Maria. Então, eu quero, nesse momento, compartilhar com os demais vereadores que, também por proposta do nosso líder, vamos fazer uma extraordinária na tarde de hoje para que eles possam receber esse abono, que em muitas ocasiões vieram até esta casa fazer o pedido junto à nossa Comissão de Saúde. E aí, vereador Luciano Guerra e outros vereadores da comissão, hoje nós estamos fazendo um documento, um parecer, em conjunto pela maioria dos vereadores desta casa e entendimento de todos os senhores vereadores para que esse projeto tramite em tempo recorde, porque chegou dia 13, entrou hoje, pedimos para inclusão na ordem do dia, pedimos através do líder para fazer a primeira discussão, o que estamos fazendo nesse momento, e uma extraordinária para que amanhã possa esse projeto estar junto ao gabinete do prefeito municipal e os agentes comunitários de saúde serem contemplados com esse abono. Seria essa a nossa contribuição, presidente, e o nosso papel como parlamentar desta casa e dessa cidade. Obrigado, vereador Maneco. Ainda em discussão, não havendo quem queira discutir, passará para a segunda discussão e votação na sessão extraordinária, logo após a nossa sessão. Período das comunicações, vereador doutor Tavores. Vereador Tavores, não está. Vereador Luciano Guerra. Não, mas nós... Só as lideranças, vereador, senão não dá tempo. Temos sessão solene às 19 horas. Há acordo para suprimir? Tá, então, tendo acordo, nós vamos passar pelos tempos de líder. Primeiro, vereador inscrito, vereador Admar Possobon, que vai ocupar o tempo regimental da bancada de oposição. Próximo, vereador inscrito, vereador Daniel. Depois, logo após, vereador Marcelo Zap Bisoni. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, senhores vereadores, senhoras vereadoras, trago hoje para esta tribuna dois assuntos de extrema relevância para esta casa. Primeiro, refere-se ao ginásio do Guarani, Atlântico, na zona norte da cidade, onde temos recebido várias demandas, vizinhos, moradores da região norte da cidade, onde estão procurando não só esse vereador, mas a todos os vereadores. E na sexta-feira passada, eu e o vereador Daniel Diniz acompanhamos um movimento dos moradores da zona norte, pedindo socorro ao ginásio do Guarani. Como o vereador Marcelo Zap Bisoni falou, antes era só o telhado. Agora é o telhado, é os escombros e o pior, o piso. Piso que é um material extremamente caríssimo, ficou a Deus dará lá e agora a recuperação daquele ginásio de extrema importância para a cidade de Santa Maria vai ter um custo bem mais elevado do que se tivesse sido consertado em outubro, ou tão logo
passou aqueles temporais na nossa cidade. Então, é uma preocupação hoje, vereador César Guim, Vossa Excelência, que é o líder do governo e preside a sessão nesse momento, não só com o que aconteceu de ruim com o Guarani, mas o que o Guarani pode proporcionar de ruim para a sua população, para os moradores em torno. Né? Ficou algumas folhas de zinco soltas lá, que batem dia e noite. É só dar um vento um pouquinho mais forte e aquelas folhas levam um pavor, levam terror aos moradores em torno do Guarani, aos moradores da Zona Norte. Tivemos lá eu, vereador Daniel Diniz, representantes de alguns vereadores, vereador Isaías Romero, tinha sua assessoria lá, me perdoem se eu esqueci algum outro vereador que tinha assessoria lá, fizemos um movimento em prol do Guarani e a Prefeitura Municipal precisa tomar iniciativa em relação ao Guarani. Tanto é que temos vereador Daniel Diniz, Vossa Excelência, que é o presidente da Frente Parlamentar do Esporte, temos uma reunião agendada na presidência dessa casa com o secretário Panis Júnior, no dia 30, às 10 horas da manhã, às 11 horas da manhã, na sala da presidência, para tratarmos especificamente do ginásio do Guarani. Eu já me referi nessa tribuna em tantas outras vezes que é uma vergonha para Santa Maria, o polo que é Santa Maria, a cidade central aqui, não ter um estádio municipal, não desmerecendo as cidades de menor população, como Faxinal do Soturno, São Pedro, Dona Francisca e tantas outras cidades menores aqui, que tem seu ginásio municipal e aqui nós não temos. E quando temos, ou melhor, o estádio municipal, e temos um ginásio municipal que as intempéries do tempo liquidaram e por falta de coerência das autoridades deixaram chegar nessa determinada situação e agora o custo bem mais elevado para recuperar esse bem público. Segundo assunto que trago a essa tribuna, vereador Manuel Batic, diz respeito à área da saúde, Vossa Excelência, que é o presidente da Comissão de Saúde dessa casa, e diga-se de passagem, excelente presidente, porque vem fazendo um trabalho muito importante, onde representa os 21 vereadores desta casa na Comissão de Saúde. E quero chamar bem a atenção, vereador Maneco e demais colegas parlamentares, para o que eu vou dizer agora. Sou conhecedor que um salário que é pago para os médicos do município é uma vergonha. É uma vergonha quanto ganha um médico para ser funcionário do município. O salário é muito baixo, é muito baixo. Agora, o projeto que me falaram que vão mandar para essa casa é uma vergonha. É uma vergonha. Querem diminuir o horário dos médicos no posto e manter os seus salários. Vereadora Anitta, a saúde do jeito que está na nossa cidade. Falta de médicos em todos os setores da saúde. Aí vamos diminuir a carga horária desses médicos, vereador Maneco, para manter os seus salários. Digo e repito, acho uma vergonha o salário que os médicos recebem. Vereadora Deile, Vossa Excelência, que também faz parte do quadro de médicos do município. Acho uma vergonha. A senhora estudar 5, 6 anos, se formar, ser médico, 8 anos, alguns fazerem especializações para receber o que recebe. Acho uma vergonha isso. Agora, não dá, vereadora dele e demais colegas, para admitir que vão reduzir os horários dos médicos nos setores do município. Eu acho que tem que valorizar, sim, o médico, tem que melhorar a situação salarial deles, e não só dos médicos, de todos os servidores, que hoje nossos professores
Também é uma vergonha o que nossos professores recebem, né? E aqui eles exigem, no mínimo, piso salarial, que não tem reposição. Então, vereador César Guen, é uma situação gravíssima que eu trago para esse parlamento. Peço encarecidamente que o senhor converse com o executivo municipal, que esse projeto não pode vir para casa. Nós temos que barrar esse projeto antes dele vir trazer para o nosso colo essa discussão. Esse projeto não pode sair do executivo. Nós estamos todos os dias cobrando mais médicos. Precisamos de mais médicos. Agora vamos reduzir a carga horária de 40 para 20 horas, de 30 para 15 horas. E como que vai ficar a nossa população, Coronel Tavores? O senhor que já trabalhou num posto médico. Então é inadmissível, senhores vereadores, e por isso eu peço ao líder do governo que discuta no executivo, antes que esse projeto esteja nessa casa, porque já estou aqui declinando, se vir esse projeto para cá, o meu voto contrário. E torno a dizer, não é desmerecendo o trabalho médico. Eu acho que o médico teria que receber um salário mais adequado. Agora, não pode diminuir o horário de atendimento dos médicos para ele ficar com um salário razoável. Então, mexa-se no salário, agora não no atendimento. Não no horário de atendimento desses médicos. Na semana passada, eu vou preservar o nome, mas uma funcionária desta casa, ou melhor, trabalha nesta casa, teve filho agora há pouco e procurou um pediatra num posto de saúde, não tinha. Foi no PA, não tinha. Aí um morador lá da Zona Norte, casualmente mora na frente do Guarani Atlântico, que me reclamou que não conseguia dormir por causa do barulho lá, também a filha dele com pneumonia procurou um pediatra e não conseguiu. E daí me chega a notícia que vem do Executivo Municipal um projeto para reduzir carga horária dos médicos. Vereador Manuel Batic, tenho certeza que Vossa Excelência, como presidente da Comissão de Saúde, vai debater isso. E eu espero ainda, vereador, que não chegue até essa casa, que não chegue até essa casa esse projeto. Vereadora dele me passou aqui que tem 18 pediatras para toda Santa Maria. 18 pediatras. É muito pouco. Muito pouco. Imaginem agora esses 18 pediatras que têm 40 ou 30 horas trabalharem pela metade. O que vai ser da nossa população? Nós temos que dar valor para a vida. Nada neste mundo vale mais que a vida humana. E isso me preocupa, e eu acho lamentável, no final do governo Schirmer, ele sair com esse peso na consciência. Então, espero que não chegue esse projeto a esta casa. E se assim chegar, vereador Manuel Batic, que o senhor discuta bem dentro da Comissão de Saúde, porque é uma vergonha para o município de Santa Maria. Muito obrigado. Próximo vereador para usar essa tribuna, Daniel de Lis, líder da oposição. Bancada do PT, desculpe. Só tem 10 minutos, vereador. Senhor presidente que conduz os trabalhos nesse momento, vereador César Guen, vereadora Mata Zanella, vereador João Caos, vereador Isaías Romero, vereadores que fazem parte do governo César Schirmer, quero agradecer ao nosso líder do nosso partido, vereador Luciano Guerra, vereador Luiz Carlos Forte, pela cedência desse espaço de comunicação do nosso partido,
E quero aqui, vereador Coronel Vargas, Coronel Tavores, dizer que o nosso partido tem a humildade de reconhecer as coisas boas quando elas, vereador Marcelo Bisogno, elas são realizadas em parceria aqui no município. Diferente de outros governos, de outros vereadores, que quando o nosso atual deputado estadual, na época prefeito Valdeci Oliveira, era o nosso prefeito e todos os projetos que vinham para esta casa, vários e vários vereadores davam contra, porque era o governo do Partido dos Trabalhadores. E quero dizer, vereador Luciano Guerra, que nós reconhecemos a parceria público-privada que foi assinado hoje, o convênio entre a Universidade Federal de Santa Maria, através do nosso reitor Paulo Burman, e a Prefeitura Municipal de Santa Maria, através do prefeito Schirmer, em relação, vereador Maneco, às obras de drenagem pluvial e pavimentação asfáltica da estrada Silvio Schirmer. Estrada essa, vereadora Anitta, que liga a BR-287 até o distrito de Paíns. Mas o trecho que será pavimentado, vereador Werner Hempel, será um trecho de 2 quilômetros, que vai aqui da esquina do Dalla Favera até o acesso, vereador João Caos, até o acesso secundário à universidade. Obra esta que vai custar em torno de 2,8 milhões. E tem uma parceria, como eu já disse, uma parceria público-privada, aonde que o governo federal, através da articulação política do deputado Pimenta, junto ao Ministério da Educação, conseguiu liberar uma verba para que a pró-reitoria de infraestrutura da nossa universidade, através do pró-reitor Rizzatti, fizesse uma contrapartida de 30% num valor total de quase 3 milhões que vai custar essa magnífica obra. Obra esta que vai melhorar a qualidade da trafegabilidade das pessoas, vereador Maneco, que ali transitam e passam pelaquela região em direção à UFSM, em direção aos distritos de Paíns e Arroio do Sol. Então, vereador César Guim, líder do governo, transmita os nossos sinceros agradecimentos ao prefeito Schirmer, ao secretário Tobias Calil, que muitas e muitas vezes é criticado aqui na tribuna, é criticado pela oposição, é criticado até mesmo pelos vereadores do próprio governo, mas temos que reconhecer o empenho do secretário Tobias Calil, que se empenhou muito, o prefeito Schirmer, o reitor Paulo Burman, o deputado Pimenta, e quero aqui, vereador líder do governo, senhor, a vereadora Marta Zanella, vereador João Caos, vereador Isaías Romero, levem o nosso agradecimento à nossa bancada do Partido dos Trabalhadores, em meu nome, em nome do vereador Luciano Guerra, em nome do vereador Forte. O que for bom para Santa Maria, com certeza, a bancada do Partido dos Trabalhadores vai estar ao lado do povo santamariense. Muito obrigado a todos. Já está dobradinho. Próximo vereador, vereador Marcelo Bisogno, líder da bancada do PDT. Só tem 10 minutos, vereador. Senhor vereador César Guim, que conduz os trabalhos nessa tarde, demais vereadores, vereadoras, quero aqui cumprimentar a nossa grande amiga, parceira de caminhada, Silvana Schmidt, que é lá da comunidade do Campestre Menino Deus, que está aqui também acompanhando a sessão plenária, que realiza um grande trabalho em toda a região do Itararé, da Bela Vista, da Canárias, do Campestre. Um grande abraço à Silvana. Dizer que nós temos aqui dois temas a tratarmos. Primeiro, sem dúvida alguma, é esse projeto que está em discussão na cidade. Por entendermos, vereadores, a nossa Comissão de Saúde tem feito um grande trabalho, nós que estivemos juntos aí durante os 3 anos nessa comissão, ao lado do vereador Maneco e de outros vereadores, colegas, que trata
desse projeto que está aí hoje trazendo uma série de conflitos aos nossos servidores do município. Primeiro, eu tenho dito que nós temos que ter uma estratégia, um planejamento para organizarmos e administrarmos a questão da área pública da saúde em Santa Maria. Esse é um dos problemas mais importantes que tem hoje na cidade. O que realmente tem tirado o sono e tem trazido muita angústia para as pessoas de Santa Maria, que residem em nossa cidade, que necessitam do serviço público, aquelas pessoas que não têm um plano de saúde, que dependem do SUS, dependem do município. Nós temos aí médicos capacitados que fazem de tudo para que esse serviço seja mantido, que as pessoas que buscam atendimento na nossa rede básica de saúde, nos hospitais que atendem pelo SUS, que possam dar esse retorno à população carente, de baixa renda, as pessoas que não têm esse plano para seu atendimento. Eu quero entrar pelo outro viés nessa situação, vereadora Demar. Eu entendo que um projeto dessa envergadura, por parte do município, por parte do governo, ele tem que ser tratado de forma igualitária. E não pode colocar em atrito as pessoas que estão dentro do sistema da rede municipal de saúde. Os médicos têm o seu direito, têm os seus méritos. Nós temos um problema muito grave na cidade com a falta de médicos, os salários baixos que os médicos recebem, o não cumprimento da carga horária até fruto disso, que é uma discussão que tem que ser estabelecida também na cidade, porque quando se faz o concurso, presta o concurso, no edital consta a carga horária e nós temos que colocá-la em prática, nós temos que melhorar esse salário, daqui a pouco nós temos então que termos médicos com um salário realmente merecedor para que possa cumprir a carga horária no edital do concurso público realizado e as pessoas terem esse atendimento, que hoje não acontece na cidade. As pessoas vão de madrugada ainda para os postos de saúde, buscar ficha de papel para serem atendidas e no meio da manhã o médico já não está mais prestando serviço porque o salário é diminuto, vai para o seu consultório trabalhar, as pessoas não têm o atendimento e fica a população à mercê desse serviço. Mas o que está acontecendo, e é essa discussão que deve ser feita, e é aí que eu quero fazer esse meu pensamento de que forma a gente deve gerenciar esse tipo de conflito, de situação, nós não podemos colocar dessa maneira que está sendo colocada por parte do município o projeto, que vai atender apenas os médicos, que são merecedores pelo salário que recebem, pelo trabalho que prestam. O sistema é um todo. A rede de saúde pública ela não funciona só com médicos, nem só com enfermeiros, nem só com técnicos de enfermagem, nem só com quem está ali fazendo a limpeza, nem com quem atende. Ela é um todo. Se vai reduzir a carga horária dos médicos e vai manter o salário, tem que ser da mesma forma para todos que fazem parte desse sistema. Não pode se tratar de forma desigual as pessoas que fazem parte desse processo de saúde pública na cidade. O que está acontecendo hoje? O sistema de saúde que já tem problemas, já tem dificuldades estruturais, faltam medicamentos, faltam exames, faltam atendimentos, faltam leitos. Agora, o município, ao invés de gerenciar esse problema e apresentar uma proposta conjunta para atender todo o sistema, ele apenas atende os médicos e deixa todos os demais funcionários públicos concursados do município em zona de conflito. Ele colocou dentro do sistema um conflito que não existia, um problema que não havia. A intenção é boa? É boa. A secretária Vânia tem a sua intenção? Nós não estamos discutindo. Estamos discutindo que esse tipo de tema não se trata dessa forma. O sistema de saúde público, ele é um todo. Ele não funciona só com o enfermeiro, nem só com o médico, ele funciona num todo. Então não tem como beneficiar apenas um segmento do sistema e deixar todos os demais de fora. O projeto como está sendo anunciado, vindo para a Câmara, ele dificilmente passará. Por quê? Porque nós temos que tratar o sistema num todo. E os enfermeiros, técnicos de enfermagem, todas as pessoas que fazem parte da área pública de saúde em Santa Maria não estão sendo atendidos. Eu penso que a Prefeitura deveria buscar mecanismos para fortalecer essa área, para buscar soluções e unidade na área da saúde, e não o conflito e a divisão, porque todos têm o seu papel, todos fizeram o seu trabalho, todos têm o seu estudo, todos prestaram concurso público para estarem na linha de frente na saúde. Então esse é um tema, é um assunto que nós temos sim que discutir, que debater e nós temos que ter a nossa posição. Não está sendo colocado de forma correta como devia na sociedade. Os médicos, os enfermeiros, todos são únicos
nesse processo. Não podemos diferenciá-los, principalmente mantendo o salário de uma parte do sistema de saúde e reduzindo a carga horária. Os outros continuam trabalhando como sempre e não têm nenhum tipo de benefício nesse sentido. Não se trata assim a saúde. Quero aqui cumprimentar o deputado Valdeci Oliveira, que está aqui na Câmara de Vereadores, amigo, que a gente tem um carinho e respeito muito grande, que está aqui também acompanhando essa nossa sessão plenária. E quero aqui concluir uma situação que hoje estou tratando da saúde, porque é um tema que está relevante na cidade, com tudo que tem acontecido, pela falta de sustentação, de apoio para a população carente sem o plano de saúde. E quero agora me deter a algumas questões que a sociedade tem debatido, tem nos cobrado também, que não é de extrema importância na linha de frente, como é a segurança, a educação, a infraestrutura, a saúde, que é a questão dos eventos. Que eu, em primeiro lugar, quero deixar muito claro aqui para todos os vereadores do governo, todos os governadores do PMDB, principalmente, para que não haja nenhum mal entendido. Sou defensor, sim, de todos os eventos da nossa cidade. Sou defensor. Defendo o balonismo, defendo a tertúlia, defendo a Feira do Livro, defendo o Natal no Coração, defendo todos os eventos da cidade. O que nós estamos aqui, quero aqui dizer, publicamente, deixar muito registrada a minha opinião, que eu não entendi até agora e tenho tentado buscar entender o que motivou o senhor prefeito a não realizar o carnaval no mês de março. Eu não consigo entender. É isso só que eu sou questionado, aonde nós vamos na cidade, as pessoas perguntam. Eu estava no balonismo, uma festa maravilhosa, parabéns, organizada, bonita, deu força para Santa Maria, levantou nossa autoestima, não estou discutindo isso. O que as pessoas perguntam e é verdadeiro, por que que em março o prefeito apresentou um discurso na cidade que com 400 mil reais ele não poderia investir no carnaval porque ia comprometer os investimentos para a recuperação das ruas da cidade. Não tinha recurso em março, mas em maio tinha para a Feira do Livro, para o balonismo, já está garantido a tertúlia, o Natal no Coração, o rodeio do Mercosul, para a tocha olímpica, que nós estamos gastando num país que está aí afundado numa crise, que não tem dinheiro para nada, tem informações que estão sendo gastos mais de 2 milhões de reais para a passagem da tocha no Brasil, um país que está sucateado, um país que está quase parcelando o salário dos seus funcionários públicos concursados federais, se dá o bel prazer de gastar 2, 3 milhões para a passagem da tocha no país. Então, essas questões que a população nos cobra. E o povo carnavalesco, ele até agora não engoliu. Porque eles entenderam no primeiro momento, quando nós fizemos até a discussão, olha, vive uma grande crise, o Estado, o município, não tem recurso. Mas os outros eventos, pelo que o prefeito está colocando, pela maneira que está sendo posta, certamente também não serão realizados. Teremos dificuldades esse ano de ter grandes eventos, talvez um que outro, o Natal no Coração, que é uma marca, que é um projeto sensacional, que ampliou os nossos horizontes na área cultural, de lazer, de trazer pessoas de fora, certamente vai ser mantido, a Feira do Livro é intocável, mas algum outro evento que eu acho que vai ter dificuldade, e aí não teve. O único evento no calendário esse ano do município que não teve, porque havia discurso que não tinha dinheiro, foi o Carnaval, mas o balonismo teve. 250 mil reais. Para os outros eventos tem. Qual a diferença? O carnaval é muito mais relevante para nossas etnias, para nossa cultura, para nossa história do Brasil, que o balonismo. E nenhum desmerece o outro. Eu volto a dizer, sou defensor, estive lá, parabéns, um baita de um evento. Parabéns ao município. Não é esse o viés. Não é tirando de um, não é dizendo por que saiu aquele e não saiu o outro. É por que não saiu o carnaval. Por que não foi colocada essa cultura popular, uma das maiores festas populares do mundo, na Avenida Liberdade, que é o único momento que cidadão, que as pessoas mais humildes têm para fazer o seu lazer, para brincar o seu carnaval, para viver aqueles dias, aquela semana, sem contar que a cidade fica durante 90 dias com as escolas de samba, com as suas quadras de ensaio, consumindo, gastando, investindo, buscando no comércio Santa Maria, elas ficam movimentadas. Isso nós não entendemos. Eu espero que não seja, de forma alguma, algo de ingrediente político que não deixou sair o carnaval esse ano. Porque foi o único evento na cidade programado que não saiu. O único. Todos os demais saíram. Para todos os demais teve recurso, menos para o carnaval. Parabéns aos eventos. Continue assim. Santa Maria não pode abrir mão do balonismo, dos grandes eventos. Mas, esse ano, o prefeito e quem definiu ainda não explicou o porquê que só o carnaval não teve recurso e os demais eventos tiveram. Muito obrigado. Gostaria de enaltecer a presença do deputado Valdeci de Oliveira neste plenário. Seja bem-vindo, deputado, à sua casa.
Próximo vereador, da tribuna, líder do PMDB, Marta Zanella. Boa tarde, vereador César Guen, que está presidindo a nossa sessão. Boa tarde, senhoras vereadoras, senhores vereadores, nosso deputado Valdeci Oliveira, desculpa. O melhor lugar do mundo é onde você fixa suas raízes por vontade própria, por acreditar em seus sonhos e poder realizá-los ao lado de pessoas queridas. Em mais de um aniversário, ao comemorarmos os 158 anos de Santa Maria, vem essa tribuna em nome da bancada do PMDB para, muito mais do que parabenizá-la, manifestar nosso orgulho de pertencer a este lugar e, principalmente, de podermos representar nesta Casa Legislativa a cidade que nos acolhe. Antes de tudo, gostaríamos de compartilhar com os colegas vereadores e com o público que nos prestigia uma publicação assinada pelo prefeito municipal César Schirmer, alusivo a essa importante data. Palavras do prefeito, abre aspas. Santa Maria comemorou nesta terça-feira passada seu aniversário de 158 anos de emancipação política e administrativa. Emancipar-se, libertar-se, transformar-se, exprimem como sinônimo o ato ou a iniciativa dotada de um sentido fundador, de um espírito altruísta, de independência, de coragem desafiadora e de generosa confiança no futuro. Em suma, o gesto político e administrativo define um marco de referência no percurso histórico da existência do município, olhando para trás, desde a redução jesuítica de São Cosme e São Damião ao acampamento militar da Partida Portuguesa, que emprestou o nome à famosa rua central da cidade. A freguesia de Santa Maria da Boca do Monte, a elevação à categoria de vila e, finalmente, a emancipação de Cruz Alta e Cachoeira do Sul em 1858. A era épica dos trens da Vila Belga, o numeroso e estratégico contingente militar, a valiosa arquitetura da Art Deco, a façanha visionária que dotou a cidade com a primeira universidade pública no interior do Brasil, fora de capitais, a especialização do conhecimento em diferentes áreas e a potência da espiritualidade ecumênica. Acrescente-se a formação étnico-social dos processos de imigração de diferentes falares que aqui assentaram suas vidas e fizeram berço às gerações futuras. Alemãs, árabes, russos alemães, a quarta colônia de imigração italianas, mãos e mentes contributivas ao lugar tornando pátria para com o suor do rosto ganhar o pão e erigir a fortaleza dos sonhos em meio às incertezas do tempo. Hoje, Santa Maria é um município de imensas possibilidades e potencialidades, com base na riqueza de seu inestimável capital humano. Santa Maria ganhou destaque nacional quando pesquisa do IPEA revelou que a cidade é a terceira exportadora de cérebros diplomados de ensino superior, atrás apenas de São Paulo e do Rio de Janeiro. Levantamento da revista Exame revelou que somos a terceira melhor cidade do Rio Grande do Sul em termos de gestão pública e qualidade de vida, e a quarta melhor cidade do Rio Grande do Sul e a 62ª do Brasil para abertura de novos negócios e investimentos. Temos a segunda menor taxa de mortalidade infantil entre os municípios gaúchos com mais de 100 mil habitantes. Com isso, a cidade se iguala ao índice verificado nos Estados Unidos, quarto país melhor colocado no mundo. Somos a segunda cidade do Rio Grande do Sul que mais criou vagas para a educação infantil em 2015, conforme o Tribunal de Contas do Estado. Podemos ainda mostrar, como característica de gestão de nosso governo,
o equilíbrio das contas públicas, com registro de bons resultados nas áreas da saúde, educação, habitação, saneamento, segurança social e econômica, o que permitiu assegurar a reposição de 10,67% aos vencimentos dos servidores municipais. Sabemos, senhores, que as grandes transformações que ocorrem de forma lenta, e silenciosa ao longo de décadas, o que torna os desafios ainda mais árduos. Ou seja, colocamos em prática o pressuposto de que é importante pavimentar a estrada do desenvolvimento a partir das boas práticas da gestão pública, para que haja sustentabilidade ao longo do tempo. Neste contexto, comemoramos a instalação da gigante alemã de blindados, a KMW, de Brasil, com investimento de 40 milhões. Erguemos a Santa Maria Tecnoparque com 7 milhões. Municipalizamos e alocamos 30 empresas no Distrito Industrial. Implantamos a Lei de Inovação, a quarta lei em vigor no Rio Grande do Sul. Reconhecemos, porém, os imensos desafios que estão postos à frente de uma relação de receita versus despesa, que não é compatível com o tamanho e com as exigências do nosso município, bem como com a transparência demasiada de responsabilidades de governos estadual e federal, sem a consequente cobertura de recursos públicos. No entanto, este grau de dificuldade deve servir como combustível ao enfrentamento das adversidades de forma a superá-las e inscrever Santa Maria na senda do crescimento vistoso e compartilhado. Fecha aspas. Neste breve relato, podemos verificar o quanto nossa cidade faz e significa para nós e para a região que nos cerca. Viver é ter histórias para contar. Viver é inspirar pessoas. Viver no coração do Rio Grande reserva histórias que só quem mora ou já passou por aqui conhece e entende. Uma das melhores coisas que encontramos em Santa Maria é a hospitalidade. Os santamarienses são muito hospitaleiros, pois estão muito acostumados com o vai e vem de moradores, sejam universitários, sejam militares ou habitantes das cidades próximas. Somos uma referência regional, muito mais do que o coração do Rio Grande, somos o caminho para a realização de sonhos, para a conquista de objetivos e para o planejamento de novos horizontes. Queria fazer um agradecimento muito especial ao prefeito César Schirmer, ao reitor da Universidade Federal, Paulo Burman, ao nosso empresário Hélio Militz, pela assinatura hoje do asfaltamento da Estrada dos Paíns, que para nós, que moramos naquela região leste, nós seis vereadores que somos de lá, nós lutamos muito, batalhamos muito para que as coisas aconteçam na nossa região. E hoje foi um marco muito importante, porque além daquela estrada, né, servir para ligar a Faixa Nova aos Paíns, que é um distrito, também vai fazer a entrada, que as pessoas possam chegar até a universidade, principalmente na época do vestibular, com mais tranquilidade, não é, vereador Maneco? Porque é muito difícil, na época do vestibular, se deslocar para a universidade e vice-versa, da cidade para a universidade, da universidade para a cidade. Também queria agradecer muito ao nosso secretário Tobias Calil, porque Camobi, e gostaria de comunicar os nossos seis vereadores, como disse Daniel Diniz, nosso meu querido aluno e colega aqui, vereador Daniel Diniz, vereador Luciano Guerra, vereador Manuel Badic, vereadora Anitta, que Camobi está com as máquinas de patrulhamento, com o rolo, e que nós vamos poder dar um fôlego para aquele povo que está com tanta dificuldade, que estávamos tanto tempo pedindo por essas máquinas. Os seis vereadores fizeram esse pedido e nós estamos lá. E convido a todos para acompanhar, as obras estão acontecendo, tem que passar em todas as ruas, porque nós estamos precisando dessas patrolas e que seja feito da melhor forma e que todos nós, os seis vereadores daquela região,
podem acompanhar as suas demandas. Então, queria dizer, mais do que poder representar Santa Maria na Câmara de Vereadores e ter a oportunidade de contribuir com o seu desenvolvimento por intermédio de ações parlamentares, orgulha-nos muito fazer parte desse sonho comum de construir uma cidade e fazer dela o melhor lugar do mundo para se morar, viver e construir família. Parabéns, Santa Maria, parabéns a todos nós, cidadãos santamarienses. Muito obrigada. Questão de ordem, então, senhor presidente. Pois não, vereador. Solicito a comunicação de liderança do PSDB e transfiro ao vereador Dr. Tavores. Concedido. Vereador Tavores tem 10 minutos para usar a tribuna. Questão de ordem, senhor presidente. Posteriormente, solicito também o espaço regimental do Democratas para poder usar a tribuna. Concedido. Boa tarde, senhor presidente em exercício, nobres colegas vereadores e vereadoras, senhoras e senhores presidentes do plenário, público que nos acompanha através da TV Câmara. Primeiramente, quero agradecer os meus colegas de partido, Coronel Vargas e o vereador Ademar Possebon, PSDB, por ter cedido esse espaço, que hoje eu teria só o espaço de 3 minutos. O assunto que trarei aqui nessa tribuna já foi falado por mim aqui mesmo em outra oportunidade, a respeito de ampliar as funções e poderes da Guarda Municipal, para que essa efetivamente possa trabalhar e apoiar de forma mais contundente a nossa gloriosa Brigada Militar aqui em Santa Maria. É muito tempo a pauta da questão de segurança pública tem sido uma das mais trabalhadas pela imprensa e bem como também debatida entre todos os cidadãos, que não sabem mais o que fazer com o crescimento exponencial da violência em nossa Santa Maria. Já existem cidades que a Guarda Municipal atua de forma ostensiva, fazendo a segurança e atuando com poder de polícia, inclusive fazendo prisões de milhantes. Há 2 anos foi sancionada a lei que dispõe sobre o Estatuto Geral das Guardas Municipais, onde autoriza os municípios a legislar de forma a transformar prerrogativas da Guarda, dando poderes para que a mesma atue na questão de segurança pública. E assim temos que fazer aqui em Santa Maria. A partir dessa norma, temos de dar treinamento e armar de todas as maneiras possíveis e legais a nossa Guarda Municipal, para que eles possam, juntamente com as demais forças, coibir o aumento desenfreado da criminalidade. São 120 agentes que podiam ser treinados e armados, porque essa nova lei traz essa previsão, podendo, pela nova regra, chegar até 0,3% do número de habitantes, o que nos daria em torno de 800 guardas, ou seja, podemos de alguma forma contratar e aumentar ainda mais nosso efetivo atual. Os guardas municipais dotados de poder de polícia, uniformizados, com a possibilidade de estarem armados, seriam agentes importantes na esfera de segurança pública, dentro da municipalidade. Claro que existem diversas dificuldades, principalmente financeira, mas temos com o poder público traçar alguma estratégia e dar resposta à comunidade. Também vou aproveitar o tempo, eu estava previsto para falar só 3 minutos. Então, ontem à noite eu recebi um telefonema lá da Santa Flora, do senhor José Toniolo, e reclamando que a estrada para Colônia Pinheiro está intrafegável. Inclusive, os ônibus não vão mais para lá. As crianças estão com dificuldade para ir no colégio. Teve um incêndio lá, o caminhão dos bombeiros ficou atolado, teve que ser rebocado por um trator. Então, pedimos urgência. Nosso líder do governo dá uma forcinha para o nosso pessoal da Colônia Pinheiro lá. Então, pediram um apoio. Eu disse, ó, tá bom, vê se tu ajuda. Eu vou falar
com o nosso líder do governo, ver se dá uma atenção. Então é isso aí. Muito obrigado, agradeço aí. Próximo vereador, que usa essa tribuna, vereador Maneco, liderança do DEM. Senhor presidente, senhores vereadores, venho essa tribuna, né, um pouco afônico, mas não poderia me furtar de também cumprimentar o prefeito municipal a respeito da rua Silvio Schirmer, a qual tive a felicidade desta casa de colocar o nome a pedido daquela comunidade, por ser a família Schirmer, uma das pessoas que tem uma influência grande, onde hoje está ocorrendo também uma parte de um loteamento. Dizer que congratulo ao prefeito César Schirmer, líder do governo, porque foi uma promessa de governo dele junto à universidade, onde estávamos numa reunião, e ele comprometeu-se junto à universidade que ia gestionar e ia buscar recursos para essa obra que contempla toda a região leste e toda a cidade de Santa Maria. E, posteriormente, ali no Trevo, onde foi inaugurado hoje, foi feita a assinatura, há uma possibilidade de migrar por São José e sair no Oswaldo Cruz, uma outra forma de desafogar o trânsito da cidade de Santa Maria. Então, fica aqui o nosso registro e dizer que o prefeito Schirmer prometeu e está cumprindo os seus atos. Mas o que eu gostaria agora, e parabenizando a presença do deputado Valdeci Oliveira, dizer que o nosso hospital regional, o qual ainda no governo anterior ao Sartori, o governo do Partido dos Trabalhadores, fez com que tivesse um contrato com a IBSER. E nós, desde aquele momento, como Comissão de Saúde, vereador Marcelo é testemunha disso, os demais vereadores, nós entendemos que o caminho é esse. É o entendimento da IBSER, e hoje está estampado nos nossos jornais, o hospital regional está pronto. Mas, o nosso entendimento, e eu acho que aí nós temos que fazer um trabalho em conjunto dos 21 vereadores, levando a um segundo plano suas ideologias políticas partidárias, e em busca de recursos federais, sim. E conversava com o vereador Daniel Diniz, onde cada deputado federal, e nós temos 31 deputados, podem disponibilizar até 15 milhões para emendas parlamentares, e sendo que desses 15 milhões, em torno de 50% tem que ser saúde. Então, fazendo esse raciocínio, senhores vereadores, nós podemos nos mobilizar, vereador Paulo Denardim, e elaborarmos um documento e irmos aos deputados federais pedindo que cada um dê uma contribuição. E em 2 anos nós estamos, de repente, com esse hospital totalmente equipado. Também, eu acho que é importante, quanto ao Ministério da Saúde, nós sensibilizarmos, porque hoje a região central só tem um hospital universitário que faz atendimento SUS e está extrapolada a sua capacidade. Tem pessoas hoje no PA do patronato aguardando uma oportunidade, até mesmo para UTI, ou até mesmo para uma hospitalização. E a Casa de Saúde também está engatinhando nesse sentido, e que nós temos que, de alguma forma, procurar ajudar para que novos leitos sejam abertos. Mas nós temos que dizer à sociedade santamariense que este hospital regional, ele vai proporcionar, e aí volto a frisar, está pronto,
270 leitos, sendo que 30 leitos é de UTI e 240 leitos para internações das mais diversas áreas, como neurocirurgia. Quantas pessoas com aneurisma cerebral, quantas pessoas que muitas vezes precisam de um recurso imediato e não têm. Na área de traumatologia, aqui esteve nesta casa o médico Dr. Laranjeira, e eu já falei em outras ocasiões que ele tem uma equipe, deputado, uma equipe pronta, é somente dar o espaço e condições de trabalho, e inclusive com equipamentos para ir para dentro do hospital regional. E na área de cirurgia geral, na área de oncologia, e também a parte de pronto atendimento, pronto-socorro, um pronto-socorro aonde vai atender não só a cidade de Santa Maria, mas toda a região. Então, acho que nós temos que nos mobilizarmos com outros municípios e com outras câmaras de vereadores, propor uma audiência pública nesta casa com este objetivo de discutirmos o hospital regional o mais breve possível e que trazer aqui, por que não, o secretário de saúde do governo do estado, alguém do governo federal, do Ministério da Saúde e também senadores que nós temos, deputados que nós temos, que na época de campanha vêm à nossa região em busca de votos, e agora é a hora de trazer a sua contribuição de uma forma efetiva. Então, e o mais importante de tudo, que esse hospital regional que está pronto, mas né, está faltando alguns ingredientes, ele é 100% SUS. E é o que nós precisamos e defendemos. Então, fica aqui como reflexão, mas provavelmente nós vamos nos mobilizar, vamos fazer uma reunião com os 21 vereadores sobre esse tema e determinarmos uma data, uma audiência pública, convidarmos o presidente da Comissão de Saúde da Assembleia, que aqui está, deputado Valdeci Oliveira, e também, por que não, a Comissão de Saúde do Estado, porque a abrangência desse hospital é fundamental para desafogar a parte desumana que nós encontramos no atendimento da saúde na nossa região. E falando sobre saúde, agradecer a água, né? Estou afônico em virtude que eu fui, final de semana, inventei de ir pescar, né? E aí deu no que deu. Mas em contrapartida, peguei peixe. Né? O que importa? Isto. Sem carimbo. E aí, dizer que nós estamos pleiteando o IP a todos os servidores. Ontem, mais uma vez, falamos com o doutor Parodi e, mais uma vez, confirmou que o projeto está pronto. Mas, o que nos preocupa é que o Sindicato dos Professores do Estado do Rio Grande do Sul, professores do Estado do Rio Grande do Sul, estão tentando obstruir o encaminhamento desse projeto, inclusive falando inverdades a respeito do mesmo. Eu acho que também, provavelmente, a semana que vem, vamos provocar uma reunião em Porto Alegre e, novamente, trazer o IP e trazer os sindicatos aqui para uma discussão mais profunda. O que não pode acontecer, são colegas de profissão, estar em choque e inviabilizando que os nossos professores e nossos servidores municipais podem ter esse importante plano de saúde. Seria essa a minha contribuição. Obrigado. Findando nossos oradores nessa sessão plenária, todo o nosso rito foi cumprido e declaro encerrada a presente sessão ordinária. Convido
Convoco a todos os vereadores presentes, daqui a 2 minutos, uma sessão extraordinária. Abrimos a sessão extraordinária do dia 19/5/2016. Verificação de quórum, secretária Marta. Vereadora Edmar Pozobon em plenário. Vereadora Anita Costa Beber. Vereador César Guen em plenário. Vereador Daniel Diniz em plenário. Vereadora Doutora Deire em plenário. Vereador Isaías Romero. Vereador Pastor João Chaves, ausência justificada. Vereador João Caos em plenário. Vereador Jorge Trindade. Vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badic em plenário, vereadora Marcelo Bisonho em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador Dr. Ovidio Maier, vereador Paulo Ayrton Nardim em plenário, vereadora Sandra Ribelato, ausência justificada, vereador Sérgio Siquim, atestado médico, vereador Dr. Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário e vereador Werner Hempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Havendo quórum, nós vamos colocar em segunda discussão e votação. Projeto de lei 88-82, de autoria do Executivo, que concede abono salarial a 104 agentes comunitários de saúde vinculados à equipe estratégica de saúde da família. Em discussão. O parecer desse projeto foi feito em conjunto com a Comissão de Orçamento e Finanças, Comissão de Justiça e Comissão de Saúde, todos favoráveis pela normal tramitação. Então, nós colocamos em discussão. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os vereadores que discordam manifestam. Aprovado por todos os vereadores. Não tendo mais nada a tratar. Questão de ordem, presidente. Vereador, líder do governo. Eu gostaria de pedir, solicitar, melhor, a dispensa da leitura e votação da resolução final dos projetos de lei 8382 do Executivo Municipal, aprovado agora, nesse momento. Nós colocamos em discussão. Não havendo quem queira discutir o pedido do vereador César Guim, líder do governo, nós colocamos em votação. Então, os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestam. Aprovado. Não tendo mais nada a tratar, damos por encerrada a presente sessão.